Amigos do portal JC 24 horas, bom dia. Nós estamos aqui no quartel do 3º BPM, olha só. Você está vendo aí a parte frontal da unidade militar. E nesse momento, o oficial do plantão, que é o CPU, né, coordenador de policiamento da unidade, ele não está aqui na unidade porque está numa ocorrência na escola Ribamar Leal, no bairro Itaboca, onde elementos arrombaram durante a madrugada e levaram a merenda escolar. Certos elementos levaram a merenda escolar da escola e a viatura da PM está lá, né, sob o comando do Tenente Renato, para saber como foi, para atender essa ocorrência. Essa aqui é a realidade. E foi esse o único registro de ontem para hoje. Teve também o caso do roubo de moto, mas essa matéria já está no JC 24 horas. Você que acompanhou a gente pode ver que foi nossa última live da noite, né? Nossa última ao vivo. E, inclusive, com as informações sobre essa moto. Então, duas ocorrências de ontem para hoje. Foi essa moto que foi roubada. E agora o colégio Ribamar Leal, que foi arrombado e levaram a merenda escolar. Os elementos levaram a merenda escolar. Então, essas duas informações. Vamos concluir só dando um alô aqui para meu amigo Ranieri Massari, rapaz, gente fina. A gente se encontrou lá no posto Aliança, ele lá com a família, e eu, Dona Batista, sendo prateada. Gente fina demais, rapaz, viu? Um abração para todos vocês que nos acompanham, né? Meu amigo Jordel, Iris, minha amiga Iris, Josefa de Santos, que está em Águas Lindas do Goiás, rapaz, está longe essa menina. Muito obrigado por acompanhar a gente, viu? Danilo dos Santos, muito obrigado. Elisane, muito obrigado. Marion Brito, é outra cadeira cativa do JC. Carleane Saraiva, Cícero Alves, também minha amiga, Sônia Judite, gente fina, amor de gente essa menina. Arthur Kennedy, um abração para você. Minha amiga Nedina, Desterro, Maria Clonice, direto de Brasília. A escola, Evaneide, foi a Ribamar Leal, lá no bairro Itaboca, viu? Ribamar Leal. Os cabos levaram a merenda escolar. E a gente sabe que quem foi pegar não quer comer. Quem foi pegar essa merenda escolar não quer comer, não. Ele quer passar para alguém para trocar pelo tal do produto. E aí, professor, tranquilo? E aí a gente lamenta que uma pessoa faça uma coisa dessa, e mais ainda que alguém compre. Porque quem compra geralmente está em casa do conforto, está no bem bom. Bom dia, meu amigo Adão. Um abração para a minha amiga Eliane, um abração para todos vocês. Fim de papo, que é para cuidar das matérias. Muito obrigado por acompanhar a gente. Deus abençoe esse nosso dia e todos os dias de nossas vidas, tá ok? Portal JC, 24 horas com você.